Aí, ó, a turma acha que a gente tá fazendo hora na estrada aí, nós não tá fazendo hora não. Ó a chuva que tá aqui, ó, como é que você vai dirigir desse jeito? Correr desse jeito? Não tem como não, ué. Entendeu? Aí, ó, dá pra ver nada não, entendeu? Se você meter o pé, você vai pra barroca fácil, fácil. Entendeu? Aí, ó, olha como tá isso aí, ó. Chuva, meus amigos, chuva, entendeu? Deus acha que a gente tá fazendo hora na estrada, não. Tem como correr, não, hein? Entendeu? Só sair batendo nos outros caminhões todos. Ó, pra você ver a lagoa aqui, ó. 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 O trem tá feio, feio, feio. Chuva, chuva pra caramba. Aí, ó. Tá vendo? Isso aí, galera, ó. Dia a dia do trabalho aqui, ó. Entendeu? Deu e o Vanderlei. Voltando aqui de Caeté. O trem tá desse jeito aqui na 381, ó. Chuva pra caralho. Entendeu? Então como é que você vai andar? Não tem como não. Ó, pra você ver. É água, viu, meus amigos? Chuva, puta chuva. Aí, ó. Nós estamos aí na luta. Entendeu? Pode parar. Parece pior, mas devagarzinho nós chega lá. Vamos na fé de Deus, vai dar tudo certo, entendeu? Confiança de Deus aí, por Jesus Cristo na frente. E o Vanderlei vai no volante aqui e nós vamos chegar, se Deus quiser. E é isso aí, galera. Entendeu? Vamos finalizando esse vídeo por aqui.